cidade. Guarda dinheiro, hein? Saúde, vai pro triângulo de novo. Saúde, bora coroa, deixa ele fazer não, tem que sair antes. Deixa ele ganhar a posição não, deixa ele ganhar a posição não. Isso. Olha o braço, olha o braço. Olha o braço. Isso. Tem um minuto de luta. Olha o braço, vão sair, vão começar a atacar. Não deixa ele fazer não. Você não vai gostar da luta. Lá do braço. Um minuto e 40. Tem que sair logo, Thiago. Deixa ele ganhar a posição, não. Ele vai de novo nesse braço. Dois minutos, Thiago. Você tá na luta. Para, Thiago. Tira, tira isso, Thiago. Tira, arranca, arranca. Boa, Thiago. Vamos, vamos, vamos. Deixa eu dar uma fechada de novo, não. O negócio dele é fechado, o negócio dele é fechada. Olha o pé, olha o pé. Não, volta, volta, volta. Não, Thiago. Deixa não, Thiago, deixa não. Não entrega não. Bora, bora. Vamos, vamos, vamos. Tem 3 minutos. Tem 3. Bora, Thiago, bora, Thiago. Bora, Thiago, ele vai ficar aí, ele vai ficar aí. Gente, esse moço se mexe mais não, gente. Tá parado. Tá parado. Falta um. 40 segundos, Thiago. Não bate não. Bate não. 30 segundos.
Yeah, you can't see.